Oi pessoal, tudo bem com vocês? Estou aqui para fazer mais um vlogzinho para o canal. Estamos indo para Penedo, gente, e eu vou mostrar um pouquinho lá para vocês. É a primeira vez que eu estou indo, eu não conheço lá ainda. E eu vou compartilhar a nossa viagem com vocês. Estamos chegando agora na cidadezinha aqui de Penedo. Vamos ver se ela é bonitinha. Eu nunca vim aqui, gente. Vou mostrar. Vamos conhecer juntos aí, viu? Mas deve ser bem linda, pelo que eu vi na internet aí, deve ser bem bonitinha. Olha que lindo! Nossa, olha mais. Então, pessoal, acabamos de chegar em Penedo. Vocês viram ali a cidadezinha que eu mostrei para vocês? Então, a gente vai ter tempo ainda para eu mostrar pessoalmente lá. Amanhã a gente vai passear lá. Tô bem empolgada. E assim, daí eu vou mostrar tudinho para vocês, algumas lojinhas também. Vamos ver, né, gente? Vamos ver se os meus homens aqui vão ter paciência comigo amanhã, né? Só acabamos de chegar esse aqui, ó. Inclusive tem um gatinho ali. Olha que bonitinho. É aqui, ó. Linda vista. É aqui que a gente vai ficar. Olha só, gente. Tô bem empolgada pra conhecer lá dentro. Ó, pessoal, é aqui que a gente vai ficar. Só que eu não sei qual dos chalés. Olha só, que lugar mais lindo. As montanhas lá, olha. Tem piscina. Olha que lindo, gente. Olha que fofo. Olha esse verde. Olha o chalezinho, que lindo. Olha a vista. Gente do céu, que coisa linda. Ai, eu já queria ficar nesse verde aqui, ó. Ó. Ai, gente, que lindo. Ali é a piscina, ó. Tem piscina. Daí aqui embaixo são os chalés. Não sei aonde a gente vai ficar. Meu Deus, olha isso. Que coisa mais linda. Aqui fica a piscina, gente. Olha que delícia esse lugar. Ai, que coisa mais linda. Olha os chalés. É aqui, é. Ah, tá. Olha, gente, que vista mais linda do mundo. Olha isso, olha. Olha só, é no meio de uma montanha. Olha aqui. Olha os chalés. Olha que lindo. E olha lá, ó. Descer aqui, gente. Ai, que lindinho. Vamos daqui. Bem lindo. Agora eu vou mostrar. A gente vai ficar nesse chalé aqui. Bom, gente, aqui é o chalé que a gente vai ficar. Vou mostrar. Olha que lindo, pessoal. Olha só que lindo. Olha, eles colocaram xícaras, copos. Aqui, ó, tipo, é a cozinha. A cozinha não é tão grande. Tem um frigobar. Tem algumas louças aqui, se a gente quiser usar, né? Aqui, produto de limpeza. Olha essa bancada, que lindo. Tem a sanduicheira aqui, ó, bem limpinha. Tem a cafeteira, tem café, açúcar, adoçante. Já tem. Olha só que lindo, gente, papel toalha. E aqui, gente, é um sofá-cama, onde o Eduardo vai dormir. Aqui é uma parede de pedras. Olha só, gente, que lindo. Olha isso. Nossa. Ó, aqui tem a porta para o banheiro. Aqui, na verdade, é para três pessoas só, tá? Então, eu vou mostrar agora o quarto onde a gente vai ficar. Olha que lindo o quarto, gente. Aqui é uma cama de casal. Aqui tem esse ventilador de teto.
Olha, esse banheiro tem duas portas, essa porta aqui e a outra ali. Não, olha que lindo! Olha só! Olha! Ai! Olha que graça, gente! Aqui tem uma televisão, a cômoda pra gente guardar as roupas, né? Aqui. Ai, não vou abrir essa janela aí, depois eu abro. Então, olha, tem um edredom aqui pra gente. Só que minha roupa de cama eu trouxe, mas nem precisava, ó, gente, tem tudo, tudo. Bom, e aqui tem entrada pro banheiro, e aqui também tem uma outra entrada pro banheiro. Olha só, olha que lindo, banheiro. E olha o banheiro, que maravilhoso. Olha só, gente, que lindo! Olha só, que espelho mais lindo! Todo decorado, bem minha cara, gente. Olha que lindo! Os detalhes em pedra. Olha só, gente, que maravilhoso este banheiro. Daí tem uma bancada para colocar as coisas aqui. E essa parede aqui, gente, olha. Ela é toda de pedra. Olha só que graça. E aqui, gente, tem mais uma porta, olha. Olha aqui, ó. É essa porta aqui que vai pro quarto e essa vai pra sala. E tem alguns negócios aqui, ó, tipo pá, vassoura. E olha o detalhe da pá. Que coisa mais linda, gente. Olha só. Olha que lindo! Lindo, lindo, lindo. E também aqui o tijolinho, ó. Tudo meio rústico, sabe? Ai, gente, eu tô amando ficar aqui. Olha só. Olha o nosso quarto. Olha só. Então, pessoal, gostaram de onde a gente vai ficar? Depois eu filmo um pouquinho mais lá fora. Tem piscina, tem tudo. A gente escolheu ficar bem pra cá mesmo, porque lá em cima tem a piscina, o barzinho, música alta, um pouco alta, né? Mas que já incomoda, né? Então a gente resolveu ficar aqui nesse chalé um pouco mais afastado da piscina. Mas eu tô amando, gente. Vamos passar 8 dias aqui. Maravilhoso. Eu vou mostrar tudo pra vocês, tá? Na verdade, a gente veio aqui fazer um curso, tá? Mas assim, eu vou mostrar a cidade. Amanhã a gente vai sair em algumas cachoeiras. Eu quero ver se eu ando até a cavalo, porque tem ali eu já li, é pra andar a cavalo, tá? Acho que eu até mostrei pra vocês. Mas daí eu mostro mais um pouquinho. Bom, gente, agora eu vou lá buscar as malas.